don't care anymore about things I used to know. It's much harder now. Wanna grasp it with words, but it's hard to understand. I just wanna do it, but can I do it? No. I wish I could make the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the worst, but still be the first. I think I should make the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the worst, but still be the first. I think I should. Posso dizer que eu sou uma das pessoas que iniciaram junto com o Grupo Ana Nunes o projeto, e eu entendo que é um projeto muito importante, né? É um momento onde os RHs das principais empresas da região se reúnem, trocam ideia, trocam informação, muitos cases, né, que a gente aprende com os colegas, com as dificuldades, né, um do outro. Acho que é muito prático a questão de nos promover esse tipo de evento, porque para nós, quanto profissionais da área de RH, a gente tem um pouco de carência sobre discussões, sobre os desafios e sobre boas práticas, né, na nossa área. E acho que foi muito produtivo o dia de hoje, foi muito produtivo a troca de experiência com vocês. O modelo que foi proposto ali de conversa, de debates, a troca de experiências, visando que cada um veio de um segmento diferente, de regiões diferentes, foi extremamente enriquecedor. Eu acho que as ideias, as percepções e até mesmo as experiências, elas vêm somando e se complementam. Apesar de serem todos profissionais de RH, são pessoas de vários segmentos, com várias experiências e vários níveis, né? Quando a gente fala de cargos, essa troca é super importante. Eu vejo que a iniciativa do UNES é algo diferenciado, porque a gente não vê no sul de Minas iniciativas como essa. Para mim agregou muito, porque eu pude conhecer um pouco da experiência de outras pessoas em outros segmentos. E acho que vale a pena, né, outros profissionais fazerem parte do grupo, compartilharem, porque é assim que a gente cresce, né, com a troca de experiência, é com questionamento. Então, muito rico, assim, muito válido.